Hello, my friends. Ixi, agora eu vou tomar uma surra pior mesmo, né? Fly, Subrosa e Jason. Ah, eu vou fugir pra dentro. Isso era. Just a fake. Where's the fan? Go, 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 go. Cat. Marker. Marker to Cat and market. Cat dead. Good strat. Yeah. Like it? I knew what you were doing, good, bro. Good call, guys. Yeah, man. I read your mind. Until they all rotate B and take it. I like it. No, he made it look so obvious that it didn't look obvious. You know yeah. What I mean? Yeah, that's true. Perfect strat. Oh, yeah. Pra criança da FM, é melhor guardar as granadas pra quando os caras começam a smokear e bangar ou é melhor ir gastando pra queimar o tempo do TR? As duas opções são boas, cara. Você tem que analisar, no meu caso, eu analiso os times que eu vou jogar contra. Se eles gostam de dominar o meio muito rápido, se eles gostam de dominar o meio um pouco yeah. lento, dependendo do que eles fazem, eu jogo em determinados ou não. Se eles jogam, gostam de jogar rápido. Yeah, well. Close, dead. Stairs. Dead. I'm gonna watch the lane. Almost cat. I'll cover your spawn. I'll be smoked. We'll try jungle. Jungle. Can't flank, right? No. One was jungle. I saw one CT spawn. Yeah, it's like deep CT spawn. Yeah. I'm fucked. I lose my gun. We are going to do this. Almost win. I want what you're having, bro. I'm gonna go ramp. We will make them cry. Oh, God. Hello, Clara. Boa noite. Great. Triple. Stairs. Triple stairs. Sorry. Triple stairs. Default. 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 There's two default. Two. I'm throwing a grenade. One more default. All dead. There's stairs. Grenade. Could be under bulk or something. Yeah. You guys molly sandwich? They're about clear. There's an AK. Oh, here's CT. Yeah, I CT. I'm gonna wait. I flash spawn. Sorry. My god, I'm low. Taco's lit. Are you both lit? No! No! Your mic's down. Devo? Is that no. Devo? Yeah. He doesn't use push to talk. He uses voice activation. Fucking top it. Smoke! He's saying no to you, man. It's not kind of mean. Grenade! Eu já falo pra vocês o que eu tô fazendo aqui. Cat on window. Come on, underpass. Ah! One jungle, one CT. One jungle, one CT. Cat on one window. Why is behind the box, right? Behind the box, the left side.
Nice. One more jungle. Jungle. Ó, o que eu fiz agora, ó. Vou jogar pra vocês o que eu fiz agora. Guys, I will explain first in Portuguese, then English. O que eu fiz agora? Primeiro round, a nossa economia tá boa. Nossa economia tá boa, certo? Se a gente perder esse round, a gente teria pra ganhar no próximo, poderia quebrar a grana dos caras. Então esse round é importante, mas não é all um round importante. Certo? Então o que eu fiz? Eu joguei agressivo. Por que eu joguei agressivo no primeiro... ai meu Deus, pelo amor de Deus. Por que eu joguei agressivo nesse primeiro round? Porque o cara que tá marcando A, agora ele vai ficar sempre preocupado comigo. Ele vai ficar tipo, caralho, mano, será que o cara tá... Será que ele vai jogar agressivo todos os rounds? E aí eu jogo passivo, então ele já começa a gastar os recursos dele, as granadas dele mais rápido e mais coisas. Além disso, eu consegui uma kill que foi muito importante e aí passei a informação pra minha equipe. Qual foi a informação que eu passei? Um jungle, um base CT. O Android já usou uma informação pra matar o base CT muito fácil e ele sabia ainda que tinha um jungle, entendeu? E aí a gente ganhou um round. Entendeu? Não vai entender? Como é que funciona o CS? CS mais ou menos assim que funciona. Essa é a parte que poucas pessoas sabem, mas eu consegui um kill nesse round, mas foi um kill talvez o mais importante do round. Só ensinado um pouco pra... Cat, dude. Connector. Triple jungle. Terrorists win. 89-3. Só que ainda deu um jeito de perder um eco. One deep through smoke. That's awesome. Não, não conheço Vitória Andrade, não sei se é Maria. Conheço algumas vitórias, mano. Não sei se... Eita porra. Bad flash. Ó, agora os caras já vão estar ligados, mas mesmo assim eu vou folgar porque eu sou um cara folgado. E aqui é rank S, não vou falar. Ó. Primeiro round não teve smoke. Segundo round, smokezinho. Por quê? Estão preocupados. Estão preocupados. Fuck. I'm a double connector. Another bugger. How's he not dead, dude? Vou fazer o quê? Guys, let's see if the piece of strat is really good. Matou na Sora, só tirou pra chat. Oh yeah! Até que antes de ficar postado, deve ficar chorando ninguém nessa daí que é só de treino. Mesma coisa, meu amigo. Caralho, foi pra ele, mas. Mod. Can you boost me, window? Sure. There's one jungle. It's cat. Cat. Isso é uma jogada que o Jason R fez, que todas as vezes eu vou falar agora, que no campeonato ninguém no mundo faria. Se no campeonato vocês verem o Jason rushando L, do jeito que ele rushou agora, no campeonato, eu dou $5 pra todo mundo que tá assistindo esse stream. $100 mil não, $1 milhão. Pra cada um, vou dar $1 milhão pra cada um. Eu não tô em campeonato, mas eu tô treinando pra campeonato, eu tô jogando, não gosto de perder tempo jogando, entendeu? Eu não gosto de perder meu tempo. Meu tempo vale dinheiro, meu tempo vale treino pra ganhar troféu. Aí eu jogando com um imbecil que ruxa do nada, que não tá, que tá jogando pra que se foda, eu perco meu tempo. E tempo eu não gosto de perder, entendeu? E é por isso que entra aquele negócio que eu... Rank S não é bom, entendeu? Por isso que entra. Você não vai encontrar um cara no meio do caminho do L assim, do lado. When we canceled, like, when we got to the end of halls. Eu não tô puto, só tô explicando. Tô acostumado com isso, fazer o quê? Like, I wasn't the only one to stop, if that's what you're trying to imply here. But everyone stopped. Why do you think I'm talking to you? Oh, yeah. E aí, pessoal, como é que tá?
Tá afogado, menino, aqui, tô daqui, tá afogado. One's off cat. They're running off cat. He's peeking underpass and one's off cat. Ali, não, esse cara chato da porra, Nick Leite. Porra, caralho, vai ser chato, velho. Tem nada pra fazer, vai assistir uns X-vídeos, o imbecil, o boçal. É nóis, Piss. Se eu não tivesse tanta preguiça, eu tava pra virar o chutar de novo aqui pra dar um bode pra você, mas eu vou dar de novo. Mas já eu dou. Cut. Oh my god. What the fuck? Close the ramp. One is stairs as well. Okay. One's connected. Two by connector right now, I think. B's I probably really weak. I'll try to slow it down. Queria fazer mais. Underpass, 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 underpass. Oh. Hey, done. Good job. I'm going B. He was stairs. Jungle. Jungle? Jungle? Okay. I'm straight. Or CT, jungle or CT? Planning for cat. Planting. CT. I'm holding rest CT. Let's take it. Yes. He's really low then. Nice. Can I get a gun? Sei lá, ele tava enchendo o saco aí no chat, velho. Um dos caras aí do chat. Que lá. Say my name, Taco, te amo, Taco, Elias, é nóis. É nóis, Levson, obrigado, irmão. Spawn? He was stairs up. Nice, man. Connector and jungle, not cat. Eles falaram cache, mas é connector. What do you think about tattoos? I like tattoos. Dá um mod pro piece aqui. Tá difícil arranjar um entre aí, pessoal. Melhorar a movimentação do CS, assisti demo. Smoke a janela do. A mesma coisa. Na né, no carro do Nash, sabe, olha aqui. Pô, o Dash 2 é um mapa competitivo mais, né, mano. Obrigado pelo Donesh. O Dash 2 é um mapa competitivo mais, né. Então... geralmente não, so não falo, não gosto de perder tempo, então. Corajoso. Corajoso. Vou cobrar, Jason, é, vou cobrar. Vou cobrar nos campos. E essa é o Pro League, tá chegando. Esse é o Pro League, tá chegando, Dallas. Vou cobrar. Vou cobrar. Vou cobrar. Go, go, go. Mirage ainda. Se deixar a miragem aberta, eu vou picar. Smoke.
there's two of them. Yo, Jason's been pushing up cat every single round. Think we can take mid control? Kill cat yeah, guy? Yeah, take mid. Don't smoke the freedom. Push him behind the freedom. My brothers! Come on, let's go! I'm throwing smoke! Yeah, game is throwing a decoy! Back off the rifle though. Connector? There you go. Gals, one jungle. Nice. One cat, I think. I'm on cat. Going up. What? Under window down. One back sight. Back sight. Sighted, eh? Flashing out. Is that Gary? Nice. Coming market with hope. Up in market, second door. Bomb has been planted. I'm not touching. I'm not. Oh, flank, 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 yeah, flank. Oh my god. He walked through the smoke. Yeah. Rank S, you are welcome. Oh my god. E vai dar longe de vocês, falando aqui, eu e vamos baguete até cama se bobear, deixa eu ver. Pode que? Eu acho que sim, velho. Acho que sim. Smoked on mid. Ok, ok. If we smoked on mid, Jason's gonna swing out. 100%. Swing out cat, that is. Siri, how long is... No, how long, how far? Siri, how far is Irvine from here? It looks like Irvine is about 6 miles. 6 meters, mano, aqui do lado, velho. Window, window. E aí já sou eu sozinho. Vocês viram dá uns 10 km. Oh yeah. Mas olha meus vídeos aqui, demorou, mago negro. Oh, não acabou o jogo. Alf ainda? Deixa eu acabar. Ele falou, vou ficar meio o cara de Alp cavado. Push around. Resmoke house. Under belt. Just rotated a market from window. Got one connector. Jungle. Under belt dead. One's going CT. Fucking. Never mind. Line. Connector, connector. Yeah, CT up. Okay. Can I get cat? Cat dead. I will plan to cat. Oh, he won. Oh, no, no, no. Oh. Both. Yeah, both. While banging. I'm just playing. Not in lugar que para. On the right. On the right. Terrorists win. Valeu, Mi. Obrigado. Amanhã a gente vai andar de caixa, eu acho, aqui, Pisco, com os caras do Immortals.
Vou dar mensagem no WhatsApp lá. Perdei meu WhatsApp ainda, né? Eu bloqueio. Olha os anos dedicados ao CS, os 3, 4 por aí. Tem Gobi. Sim, ranquear essa joga profissional e uns agregados aí. Foi tchau. Foi calma. Vocês são muito cuzão, velho. Freak window or cat? Like a window. Move it, move it! Tô treinando umas 10 horas por dia. I don't hear anything. Amp. Probably alone, probably alone. He's out ramp. Watch out here. Bombay. 3B pushing, 3B pushing. Cat, cat. One on A, one cat. Nice. One cat and one mid. You saw him in the where, door. Where? In the door. Marker door. Fuck you. That's right. Melhor na minha opinião, o desde é muito bom. Someone's like. Oh, yeah! Eu não entendi porque você falava mal de ranked SNS. Depois de uma jogada SNS, a gente só tem documental na SNS. Por favor, você já deu uma precisa de responder isso, vou falar assim. Ah, só. Nice. Só se já deu um dele, vão falar que eu tô chorando, né? Normal acontecer isso. Yes, Android. See that, man. One more chair. I'm going, you know, I left to be. Yeah. SP connector together? Yeah, we can do. One going cat. Nice. So one more cat or what? I don't know where. Was a ramp, last info. Could be everywhere now. Okay. Connect, connect. Going up? I'm going CT. Is he up? I heard in connector, but I'm going to sit it. Okay. I have A. Okay. You can be marked, I think. It's cat. Cat, cat. Nice round, Andrew. That mouse field jump? Good play. Yeah, that's crazy. Thanks. Remember, this isn't the killing house anymore. This is real life. Flash over mid. Laying down smoke. Throwing a grenade. Found the derum. He was alone. One more. Flash P, yeah. Maybe not. Yeah, I'll take my shotgun, please. Oh, under bath. Help, kill him. Come slow, on. Oh, okay. Plus, you got some money. Yeah, that's a great boost. Do you have a gun? I could drop you another auto if you want, Devin. No, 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 it's fine. Okay. Thanks. Move it! Move it! It's injury!
Whenever we can punch up me, my or funny, funny faster ever. Grenade out! Throwing a grenade! They stuck the enemy. Throwing flashbang. I'm not pushing you anymore. I'm up. Looking over here. No one in the bus here. There. One ramp. Fuck. Three ramp. What the fuck? Maybe four. I don't know. They're pushing. Come back to spawn. Are you kidding? Last I'm going BA, I'm on the bus here. Okay. Holding your house. Just one B. Are you going back? No, okay. Just one. Okay. I think he will try to do like a fake alone OB. The rest can pass, pass, pass. Yeah. Two more halls. Plus two. Cut off, I guess. Someone flanked down. Or. Yeah, three flanked down. They killed him A, ran all the way back to spawn all four. Wow, that sucks. Come on, come on, jump, jump! Smoking rep. Throwing smoke! Throwing fire! Nice tackle. Flash B. I'm watching palace. Smoke! Yep. Two mid. Invoking palace. Laying down smoke. Not big close. One upper beer going underpass. Go play close ramp if you wanna let me. I don't know, you can just bait me if you want. Aaron. Two Aaron. With bomb. Top mid dead. Tetris one. Fui tirar a mira na hora pra mirar em cima, véio. Por isso que não pegou o tiro. Let's go! Tá mad. Vamos no palace. Vamos. Connect. Three connector. Okay, I'm going to spawn. They're pushing, guys. Two, coming up, connector. Pushing connector, all. One. Stairs. Connector. One more. Halls one. One halls, one connector. Bomb has been planted. Oh, it's game. Wow. Move it, son. Eu não sei como é que aumenta o delay pra isso. Throwing smoke. Flashbang. Fire up. Smoke. Laying down smoke. Close. Close connected. Chair. Deploying flashbang. Smoke. I don't know. Connector. Should be in the bomb site already. Oh my cat. Two cat. One more cat on the bomb site. Bust.
been planted. No sé cómo me entro, no, wey. Let's go top on the ladies. Oh. One more. Throwing smoke. Dead. Grenade. Smoking halls. Throwing smoke. Deploying flashbang. You guys have the bomb? Oh, no. Jumping B. Push the B. Palace. They have a flash for Palace, huh? Yeah. Are you kidding me? One's coming B, halls with the bomb. Flash me now. I'm B. Throwing flashbang. Two cat, both cat, both cat. Okay. Pillar. Get right one down. More pillar, pillar. Yeah, get right. Counter terrorists win. Upper V, maybe scope B? Laying down smoke. Four ARAM. Throwing flashbang. Two ARAM, push, push. Up smoke. B. One halls. Grenade. Deploying flashbang. Halls, two ARAM. Smoke. Underdog. Agora teria mais uma flash fácil aí. Não sabia que era o último round. One's wrap. Throwing smoke. Up cat, ladder. E lá vamos nós sozinhos mais uma vez. Connected in. Op in somewhere. He's off anywhere? No. I think he's off in somewhere. Don't. He's close. Bomb is cat. Ele vai olhar na minha stream, né? Dá um pesco-tapa nele aí, Pio, se ele olhar na minha stream. Bomb has been...
Oh. I don't think I have it. Video session. Oh, so that's so. Kidding me? How? CSGO. Joga mais um pra dormir. Se achar, né?